estás bem. Relaxa. Relaxa, puto. Relaxa, estás bem. Ok? Traz os dois. Opa, vais gerir, hein? Calma, nada de coisa. Calma. Calma, puto. Puto, estás com tempo. Calma. Calma, jovem, calma. Calma. Calma, pessoal, calma. Calma, hein? Calma. Vem as rodas, pô. Calma, puto, calma. Calma. Sai. Já vai. Cláudia, vai cá, se faz favor. Está feito. Sim, vem, calma. Não há vaga nenhuma atrás. Esta é a última. Esta é a última, é a 4. Vou já. Falta a última acesa. Já acabamos a. Desculpa, sai. É por tu vai tirar. É. Tiro, é só para o meu tiro, tu metes. Já está bom, Fábio. Espera. Era mal aviado. Olha só, vai lá aquele. Mete. Tira. Vai. Não, queres mais? Não, quero é que tu o carro. Está quase, só falta um bocadinho. Estás fixe? Agora sei que é. Não, calma, respira agora. Espera um bocadinho. Respira. Já, tia, só apertar-te, cachado. Pode apertar aqui. Senta. Está bem, mas senta-te, caralho. Senta-te lá para cima. Senta-te, caralho, bora. Espera. Não liga já, espera. Calma. Acabas o teu caminho. Eu vou lá pedir desculpa. Tá bom, tio. Calma. Bora, gente. Calma.
Tem calma, tem calma. Faz a tua prova. Faz a tua prova, não me interessa. É tu, vai, vai, vai.